was my sole handler at the agency. She supplied information and secrecy, and I sold perfection. We had trust. Then last August 10th, Diana brought the agency to its knees. She flushed all accounts, cut off all communication lines, exposed the agents, and used the confusion to vanish. Now the reformed agency has finally tracked her down and offered me the contract. One day, I will think of this as just another job. After all, this is what I do. Bem, é contratos, pronto. O que é isto? Eu quero jogar Absolution, né? New game. Pá, mete isto em. Mete isto em easy que eu nunca joguei isto. Listen to me. I need you to be brave. A man will come and take you away. I cannot go with you. This is how it has to be. This man is different. He will protect you. Please don't judge him for what he might do. Security mesmo. I'm sorry. Maybe someday you will understand. Boas, pessoal, antes de mais, porque eu não disse boas. 47. This is Benjamin Travis. 47. The money has been wired to your account. Welcome to Chicago. I appreciate you taking this assignment, 47. It is never easy targeting our own, but Diana Burnwood's treason must be dealt with. I would send in one of the teams, but this is a job for a scalpel, not a hammer. Reasons are irrelevant. Exactly. Good luck, 47. Sir. Yeah, it's an ice cream truck. Yeah, I know. I'll get rid of him. Hey, get out of here. We don't want anything. What about your partner? What partner? Prologue, personal contract. Ok. Bem, antes de mais, boas a todos, ok? Eu cheguei aqui e comecei a logar da coisa e ainda disse boas. Bem, vou-vos trazer aqui um novo jogo que é o Hitman, ok? Nunca joguei Hitman, é a primeira vez que estou a jogar Hitman, ok? Portanto,
Pá, peço desculpa por alguns erros que eu faça, mas pronto, vamos lá então ver como é que isto corre. Bora lá então. Então, mas o que eu tenho? Pá, peraí, peço desculpa. Falta os fones. Deixa-me só pôr aqui isto porque o menino está a dormir. Só em caso ele acordar. Isto não tem som. Já tem. Bora lá então. Enfim, estou acessando o que viu. Ok. According to ICA Division Chief Benjamin. Ah, ok. Tem que aceder ali. Ok, tem que eliminar aquele gajo, né? Então vai pra onde? Bora, já foste? Ah, ok. Tem que esconder os corpos. Antes de eu dar uma fora. Ok. Ok, já estou a perceber mais ou menos como é que é este jogo. Que tal falar o telefone? Ui, está ali doido. Outro. Se calhar tem que eliminar aquele gajo primeiro daquele lado, não? Tem que se calhar dar um tiro no gajo. Agora vou dar um tiro a este. É no que de quá. Meto aqui para dentro. Vou buscar este corpo aqui. Ah, está aqui outro. Meto para aqui para dentro também. Ok.
E ali mais estão boas. Ui. Está cheio deles aqui, mano. Oi? Espera aí, pessoal. Tenho que ir. Bem, pessoal. Peço imensa desculpa, ok? Mas é que o Lawrence acordou. E vou ter que voltar a gravar sem câmera. Desculpa estar a dizer isto agora, né? Mas aliás, eu até depois vou lançar um vídeo a falar sobre isso. Porque há aí vídeos que eu já estou a lançar sem câmera, sem áudio, da minha parte. Só mesmo o jogo, por causa do barulho. Para vocês não estarem a ver barulho de fundo e essas cenas todas. Mas eu irei continuar a jogar o Hitman, ok? Mas sem web e sem micro, ok? Só mesmo para ter o jogo em si, ok? Porque assim, sempre que eu precisar de pausar o jogo, pauso, vou fazer o que tenho a fazer, volto e depois na edição corto essa pequena pausa ou longa pausa, ou até tenho que parar a gravação e voltar depois de gravar, ok? Mas pronto, é só para vos avisar que vou continuar, mas sem micro e sem web. Para vocês não terem a ver isto, estão a ver. Bonecos. Mas pronto. Obrigado e vamos continuar.
what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. Phenomenon.